carinhosamente apresenta os Creme Pies. Quatro cantos da cidade onde a gente vá, e nesse Rio Grande do Norte, no Nordeste, em todos os lugares, um carinho muito grande, a gente só tem a agradecer. Obrigado a todos vocês, a gente vai fazer uma festa bem legal para todo mundo, tá bom? Mas a gente não vai fazer a festa aqui sozinho, não é, querida? De jeito nenhum, precisamos. Vai fazer a festa com vocês, tá? Chega junto, porque tá valendo dançar, tá valendo cantar, tá valendo amar, tá valendo ser feliz. Tremendões é isso, é só alegria! Thank you.